a esperança que traz a vida, a esperança que resgata a vida. Nosso programa de hoje, trazendo a história do Frei Hans para você, que criou a Fazenda da Esperança. Você viu a sua história agora há pouco, com certeza tocou o seu coração, inspirando você também a dar a vida pelas pessoas que estão precisando deste amor que vem de Deus. Frei Hans lembrou de Jesus. Quem coloca a mão no arado e olha para trás, não pode ser meu discípulo. Você recebe um chamado de Deus para ser um pai de família, uma mãe de família, ou um sacerdote, ou um missionário, uma religiosa. Deve sempre olhar para frente, semeando a esperança. É o que fez o nosso Gabriel Taborim, o amigo do Cura Dars, nesse livro Simplesmente Irmão, que a gente vai fazer o sorteio agora. Esse livro que você adquire nas livrarias paulinas em todo o Brasil. Ou ligando gratuitamente para 0800 70 100 81. É a história de Gabriel Taborim, amigo do Cura Dars, que fez um trabalho também muito importante com a juventude. Esse livro aqui vai trazer para você a história dele, com certeza ajudando você também a olhar cada vez mais para a juventude ao seu redor, dando a vida por amor aos jovens. Eu quero louvar a Deus pelas pessoas que estão entrando em contato conosco por e-mails. O Rodrigo Silmei, ele diz assim: Padre Aguinaldo, eu venho pedir oração para o meu tio João, que realizou uma cirurgia de aneurisma e está na UTI. Peço por toda a família, pela recuperação dele. Peço à Virgem Maria que interceda por ele junto a Deus Pai. Sempre acompanha o programa Deus com a gente. Um abraço especial para você, Padre Aguinaldo. Que a paz de Jesus esteja sempre no seu coração. Obrigado, meu amigo Rodrigo Silmei, por esse e-mail, pela sua participação no nosso programa. A gente vai fazer o sorteio do livro Simplesmente Irmão, Gabriel Taborim, o amigo do Cura Dars. Vamos ver quem vai ganhar hoje esse presente, esse livro. Tirando aqui da nossa urna, tirei. Vamos ver quem ganhou. É da cidade de São Sebastião da Grama, São Paulo. É a Vera Lúcia Melchiori Gabriele. Obrigado, Vera Lúcia. São Sebastião da Grama, interior paulista. Pedindo oração para a família e para a sua paróquia. Deus abençoe você, viu, Vera? Ganhou o livro Simplesmente Irmão, um lançamento paulinas. Agora convido você, nesse finalzinho de Deus com a gente, a rezar comigo diante de Nossa Senhora, a Rainha dos Apóstolos. Qual é a sua dor? Qual é o seu sofrimento? Você sente a esperança se apagando em você? Você acha que você não tem capacidade para amar, para ajudar, para perdoar, para ser uma luz na vida de alguém? Nós vamos agora pedir para Nossa Senhora proteger, abençoar, iluminar você, a sua vida e o seu caminho. Ó Maria Santíssima, Rainha dos Apóstolos, no final do programa de hoje nós queremos agradecer. Agradecer porque a senhora é a mãe da esperança. A senhora sempre acompanhou o Frei Hans, o seu chamado, a sua vocação. E é a mãe protetora também daqueles que estão se recuperando de todos os vícios, de todos os problemas, nas fazendas da esperança, que são várias mães espalhadas pelo Brasil e pelo mundo. A senhora possa abençoar os colaboradores, aqueles voluntários que cuidam daqueles jovens, também os benfeitores, especialmente abençoando a vida do Frei Hans, todos aqueles que no Brasil fazem um trabalho na recuperação dos drogados. Obrigado, mãe, por este momento tão especial. A senhora possa interceder junto a Jesus, vosso Filho, para todas as nossas intenções. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha dos Apóstolos, rogai por nós. Quero louvar a Deus pela sua vida, pela sua família, lhe agradecer pela audiência, pela participação, pela sintonia com o programa Deus com a Gente, pedindo para Nossa Senhora agora interceder nessa bênção final para você e que jamais você deixe a chama da esperança se apagar no seu coração. Existe saída, solução para os nossos problemas, desde que nós jamais permitamos
que a esperança morra em nós. A esperança não pode jamais se apagar no nosso coração. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ótima semana para você. A gente se encontra no próximo programa Deus com a Gente.